brincar. O Luky brincando com a bola. Brincando não, comendo, porque come as bolas todas. Come todos os brinquedos. Olha como que a bola, o estado da bola. Novinha. Ele não sabe brincar, ele come os brinquedos. Come um pedaço dela ali. Ó, tirou mais outro pedaço. Luke? Tudo bem, Luke? Sonho?